astronomia é uma ciência, como a gente costuma dizer, é uma ciência mãe. Ela abrange todas as outras áreas de conhecimento. Realizar um encontro desse aqui é uma motivação para que pessoas daqui, não só daqui, né, aprofundem seus conhecimentos em ciência e tecnologia. Fiquei muito assim, satisfeito de saber que aqui tem uma Secretaria de Ciência e Tecnologia. Poxa vida, não é em qualquer lugar que a gente encontra isso, né? Nós estamos aqui vivendo um momento histórico, eu diria. E parabéns para a Gravatá e para toda a região do Agreste aqui. É o 21º EANE e a gente vai ter a palestra de abertura sobre a história da astronomia do Nordeste. A partir de amanhã a gente tem apresentações de trabalhos, comunicações orais e posters que as mais diversas pessoas que pesquisam sobre astronomia produzem esses trabalhos e apresentam nesses encontros. À tarde vai ter mini cursos e amanhã à noite a gente vai fazer um evento aberto ao público lá no Parque Janelas para o Rio. Uma exposição de telescópios e, se as condições climáticas forem favoráveis, a gente vai observar o céu também com eles. Gravatá tem uma história de astronomia, eu fiz parte dela muitos anos atrás. E na verdade a gente tem um pessoal aqui que gosta muito de astronomia, tem muito astrônomo amador. E hoje a gente está trazendo um pessoal muito bacana, que gosta muito de ciência, de astronomia. Quer dizer, o evento está sendo muito bacana, está sendo muito bom. E espero que a população possa aproveitar também, porque esse é o grande intuito da Secretaria de Ciência e Tecnologia. Prefeitura de Gravatá. Compromisso com as pessoas.